Ainda falando em trânsito, a T10 foi liberada para o tráfego no fim de semana de hoje. A avenida, que é uma das principais vias de ligação da região oeste, passou o fim de semana interditada. Operários a serviço da Saneago trabalhavam em ritmo acelerado pela manhã no cruzamento das avenidas T10 e T3 no setor Bueno. A ação tem como objetivo ampliar a capacidade de esgotamento sanitário do bairro. Desde ontem, a circulação de veículos foi interditada na região e desvios foram sinalizados para os motoristas. Mas hoje, os transtornos foram mais sentidos pelos condutores. De acordo com a MT, o trânsito aqui na Avenida T10 deve ser liberado no período da tarde. Enquanto isso não acontece, os motoristas reclamam. Começar a semana assim não é muito agradável, não. Tá terrível. Esse desvio aí acabou com o trânsito aqui nessa região. Complicado, uma hora dessa da manhã, compromisso bem cedo e atrapalha bastante, né? Tem que ter um pouco de paciência, né? A gente sabe que as autoridades tentam consertar, mas não tá dando conta ainda.